Boa noite. É, raramente faço vídeo de dia, mas hoje calhou de eu fazer à noite. Então é o seguinte: na minha aula que eu tinha falado do Mac, nós vamos instalar aplicativos terceiros, como esse aqui, ó, esse carinha aqui, ó. Ó, maravilhoso, né? Famoso Popcorn Time, tá? Então, para a gente instalar esse tipo de aplicativo, ele não, ele é um aplicativo não autorizado pela loja da App Store. Você não vai achar lá. E aí vem a questão: como é que eu instalo, né? Primeira coisa que você tem que fazer, você tem que vir aqui em Preferências do Sistema. Lá você vai entrar na segurança e privacidade. Aqui você desabilita com seu login e senha. E aqui você vai botar anywhere, né? Todos. Na segunda opção, você poderia usar também os aplicativos identificados pelos desenvolvedores. Ou na primeira opção, só os aplicativos da App Store. O Mac, por padrão, ele vem nessa opção aqui, ó. Tá? Aí você, quando criar lá o login e senha, você entra nesse modo aí que eu acabei de falar e marca essa opção. E vem aqui, né? Ó. Ele vai jogar uma mensagem, né? Que você escolheu essa opção. Eu vou botar Allow Anywhere. E aqui eu vou vir aqui e fechar a chave. Depois que eu fechar aí, eu vou escolher lá minhas extensões lá para baixar. Lembrando que o Mac, ele usa essa extensão aqui, ó, .dmg, tá? Tudo que é .dmg é o famoso exe, no caso do Mac, entendeu? Lá no Linux é .deb, entre outras extensões, mas vamos falar do .dmg. Para quem não conhece, existe isso aqui, ó. Os aplicativos que não foram aprovados pela Apple, tá? Isso aí é só uma dicasinha básica para você instalar no seu macOS X aí, tá? Grande abraço a todos, espero ter ajudado.